Oi gente, mais um vídeo começando e mais uma viagem internacional neste canal. Estou partindo para o Peru, vai ser minha primeira vez no país, estou super animada. E vão ser 8 dias em Cusco, incluindo um dia em Machu Picchu. E nesse vídeo eu vou compartilhar meus primeiros dias em Cusco. Uma cidade muito charmosa, toda cercada por montanhas e repleta de cultura e história. Então vem comigo explorar os principais sítios arqueológicos da região e ver muitas dicas como onde se hospedar, onde comer, como fazer câmbio, melhores passeios e muito mais. Eu já estou aqui agora no aeroporto de Guarulhos, então eu começo esse vídeo com uma carinha de sono. Agora são 6 da manhã, vou pegar o voo de 7 horas da manhã pra Lima. Vou fazer uma escala, né, uma conexão de 2 horinhas em Lima e depois partir o Cusco, que é o nosso destino final. Então vem comigo acompanhar tudo. Chegamos aqui em Lima, estou oficialmente no Peru. Gente, falar alguns recadinhos pra vocês importantes. A imigração aqui foi super tranquila. O moço até falava português, já cheguei querendo gastar meu espanhol, mas nada. Ele falou em português mesmo. Perguntou quantos dias a gente ia ficar e se a gente ia ficar só em Lima ou se a gente ia pra Cusco também. Então assim, durou nem 5 minutos, foi super rápido, super tranquilo. E agora a gente tá aqui na parte das esteiras pegando as bagagens, porque como você tem que fazer a imigração, né, aqui em Lima, que é essa porta de entrada no Peru, tem que pegar a mala e despachar de novo. Então mesmo que a mala já tenha sido etiquetada até o destino final, que é Cusco, é muito importante, não esquece, tem que pegar a mala aqui pra despachar de novo. Agora a gente tem uma conexão de mais ou menos 1 horinha e aí vamos pegar mais um voo pra Cusco, que vai ser 1h30, vai ser super rapidinho também. Chegamos! O voo de Lima para Cusco tem uma vista surreal de linda. Fica a dica, marque seu assento na janela do lado esquerdo do avião. E aqui vai mais uma dica boa. Emiti as passagens aéreas dessa viagem através da Flip Milhas por um ótimo preço. E meu cupom de desconto Status Viajante ainda garante um desconto extra no site da Flip Milhas. Vou deixar todas as informações e o link do site aqui na descrição do vídeo. Tá assim, com emoção. Tá balançando muito o avião. Mas a vista é surreal, um dos voos mais lindos que eu já fiz. Tá todo mundo gritando. Com emoção essa chegada, hein? Ó, o pessoal da Araya já estava nos aguardando e vamos pegar o transfer para ir pro hotel. E olha que linda essa sacolinha que a Araya deixou pra gente. Uma lhaminha. Aí aqui dentro tem um mini repelente. Cadê? Porque aqui dizem que, principalmente em Machu Picchu, tem muito mosquito. Aí a gente ganha, ó, esse mini repelente. Uma garrafinha muito fofa. E isso daqui que é uma capinha de chuva, adorei. E o sol, gente, já tá a toda aqui. Tá o maior calor, nós estamos em julho, auge do inverno. Mas tá tipo 20 graus e o sol aqui, eu tô pegando só uma metade de mim no sol, ele torra real. Então assim, pelo que eu programei das minhas roupas, início do dia bem frio, aí meio-dia, 1 hora, sol e calor, depois fica frio de novo. Pra vocês, meu Deus, o meu quarto aqui no hotel Casa Andina Premium Cusco. Gente, esse hotel é um charme, olha isso, temos até roupão. O quarto é mega espaçoso, super limpinho, dá pra ver que é tudo de muita qualidade, sabe? Bem novinho. Pra cá temos uma janelinha com a vista pra rua. E pra cá o banheiro, mega espaçoso também. Nossa, esse chuveiro parece maravilhoso. Olha, muito limpinho, de muita qualidade. Amei, fica a dica pra vocês. O hotel Casa Andina, eu tô no Premium, mas tem outros Casa Andina. Tem o Casa Andina normal, digamos assim, que é um valor um pouco abaixo. Gente, vocês podem ver minha cara de cansada. Vou tomar um banho, dar uma renovada aqui, pra ver se mais tarde eu consigo dar uma passeadinha e conhecer Cusco. Aqui nos hotéis é muito comum a gente encontrar folha de coca pra fazer chá, pra ajudar aqui com mal de altitude, na aclimatação. Já vou fazer o meu agora. Prontinho, gente. Fiz meu chá de coca, trouxe aqui pro quarto. Antes do banho eu vou tomar um chazinho, porque pra quem não sabe, uma dica muito importante pra quem vem pra Cusco é que aqui Cusco é uma cidade que está a 3.400 metros de altitude, então ela está muito no alto. Então pra gente que não tá acostumado, a gente pode sentir ali um certo mal de altitude que eles chamam, né? Então é o quê? Uma certa fadiga, coração acelerado, enjoo, dor de cabeça. Cada corpo, né? Cada pessoa pode sentir de uma forma. Tem gente que não sente nada, tem gente que passa muito mal. Eu tô sentindo um pouquinho de falta de ar, um pouco do coração acelerado, assim, e um cansaço, sabe? Pode ser também por conta da viagem, mas enfim. E aí uma coisa que os hotéis sempre têm, né? Uma coisa que costuma ajudar é a folha de coca. Então, às vezes você coloca na boca e fica ali meio que sugando o suquinho que sai. Você pode fazer chá, tem bala também. Então, são coisas que a gente pode fazer pra ajudar. E aí uma dica muito importante é no primeiro dia você ficar mais de boa, assim. Não marca passeio, não marca nada muito pesado. Faz um dia pra chamar da aclimatação. Então, come comidas mais leves, evita bebidas alcoólicas, toma um chá de coca, fica mais tranquilo, pra você realmente aclimatar e poder fazer os passeios, né? Não ficar aí com esse mal de altitude. E não me aguentei, gente. Vim caminhando do hotel até aqui a Praça das Armas, né? Plaza de Armas, que é um dos principais lugares pra você visitar aqui no centro de Cusco. Essa praça é muito linda e tá lotada, acho principalmente porque é domingo, tá um fim de tarde, assim, agora já tá um pouco mais friozinho do que quando a gente chegou. E essa praça é super legal e tem vários restaurantes, várias lojinhas ao entorno. Tem essa fonte aqui bem no meio. Pra lá tem a Catedral de Cusco. Pra lá tem uma outra igreja também. É um ponto assim que você tem que vir e é um lugar super legal pra você vir no seu tempo livre, porque é um passeio mais de boa, né? Mais tranquilo. Dá pra vir, dar uma voltinha, a gente daqui a pouco vai almojantar, porque hoje a gente não comeu nada, tirando o lanchinho da sala VIP, o lanchinho do avião. Tamo com fome e uma hora de tudo tá pegando um pouquinho. Eu tô com um pouco de falta de ar, um pouco tonta, com dor de cabeça, o coração acelerado, mas tenho fé que é só hoje. Hoje eu vou dormir cedo, tentar descansar, pra amanhã já tá melhor. Essa grande praça desse a cidade é circundada por lojas, restaurantes e antigas igrejas. Há mais de 500 anos, a praça tem sido o centro da vida urbana local, então acaba sempre estando bem cheia de turistas e moradores locais. Uma dica boa é tentar se hospedar próximo da praça para ficar bem localizado na cidade. Da praça fica esse restaurante, chama Morena. Vamos almojantar por aqui e olha que legal, tem uma vista muito linda da praça, só que para poder sentar nessas mesas com vista tem que reservar com antecedência. Fica a dica, a gente não reservou. É que a gente consegue de qualquer forma, ó, tem uma vista bem linda pra Plaza de Armas. Trouxeram aqui pra gente essa entradinha cortesia da casa, é uns pãezinhos e uma manteiga com ervas. E, gente, eu quase comi uns enfeites. Esses milho aqui é pra enfeitar, eu não entendi, quase que eu comi. E a água, só tem essa água chique aqui de garrafa, gente. R$16 uma água, pelo menos vem meio litro. Agora chegaram os pratos principais, porém meu prato não é meio sem graça hoje, gente. Eu tô sofrendo real com mal de altitude, então eu pedi essa sopinha de frango, dizem que ela é boa pra aclimatação. Então vamos lá, né? Aqui temos marisco? Arroz de marisco. Arroz de marisco, tá bonito, hein? E aqui um ceviche. Leite de tigre. Estamos nesse restaurante aqui, bem em frente à praça. E a praça fica linda de noite também. Vale o passeio. Alguém está congelada. Muito. É, gente, de noite fica friozinho, viu? Nada disso, gente. Caô. Tudo friorenta, tudo friorenta. A opinião dela não conta. Bom dia, Cusco. Gente, hoje amanheceu friozinho, viu? Tá marcando 3 graus no termômetro. Bora se agasalhar, porque o dia agora vai começar bem friozinho. E já comecei o dia vindo aqui sacar dinheiro. Eu trouxe meu cartão da Nômade pra sacar dinheiro nessa viagem. Ele é um cartão global de débito sem taxas. Você consegue usar pra pagar em mais de 180 países. A carga são sempre em dólar, mas você pode usar pelo mundo todo, e inclusive fazer saques na moeda local. Então a única taxa que teve foi a taxa do caixa eletrônico, porque a gente consegue fazer 2 saques mensais sem taxa. E aí a moeda aqui do Peru é, ó, novo sol peruano, né? Os soles. Olha que bonitinha. Eu já saquei aqui porque hoje a gente vai precisar pagar o nosso boleto, que eles chamam, né? Que é pra poder acessar vários pontos turísticos. E o pagamento tem sem dinheiro, então é legal você fazer já esse saque no primeiro dia. E além de fazer esse saque, você pode usar o seu cartão da Nômade também pra pagar a conta normal. Então conta em restaurante, compras e lojas, onde você quiser. E já fica a dica pra vocês, e tem cupom Status Viajante 20, você ganha até 20 dólares de cashback se você ainda não tiver aberto a sua conta. Então você abre a sua conta usando o meu código, e aí você tem 15 dias pra fazer a sua primeira carga, e eles vão te dar de volta até 20 dólares de cashback, né, de presente pra você usar nas suas viagens. Vou deixar todos os links e a explicação aqui na descrição do vídeo. Já aproveitem agora, partiu o café da manhã, porque 8h15 o nosso guia da Araya vai nos buscar pra gente fazer o nosso primeiro passeio aqui em Cusco. Olha que charme esse lugar do café da manhã aqui do hotel. Olha isso. Sério, esse hotel é muito charmoso, muito lindo mesmo. E pra lá ainda tem uma estação que eles fazem omeletes na hora e tal, é bem gostoso. E aqui na entrada a gente já garantiu os nossos boletos turísticos, que chama, que é como se fossem os ingressos, né? E a gente pegou a opção mais completa que tem. Aí são 16 entradas, né, para 16 pontos turísticos. O valor é 130 soles e tem que pagar em dinheiro, viu? Por isso que eu já saquei o dinheiro hoje de manhã. E aí ele é válido por 10 dias. E começamos o nosso segundo dia em Cusco com o nosso primeiro dia oficial de passeios. A gente vai fazer hoje um tour por alguns sítios arqueológicos aqui da região de Cusco. E o primeiro sítio arqueológico que a gente veio é o sítio arqueológico de Sacsayhuaman, esse nomezinho difícil. E aqui, gente, ele era considerado um templo, né? Eles faziam muitos templos religiosos de adoração. E por muitos anos depois que os espanhóis vieram pra cá, erroneamente pensava-se que era uma fortaleza militar, né, pra proteção. Mas o nosso guia estava explicando que aqui praticamente toda essa parte do território era tomada pelos incas, né? O povo inca que vivia aqui. Então, basicamente, não tinha do que se defender. Então, os espanhóis, eles vinham pra cá, viam construções semelhantes, né, ao que tinha na Europa. E aí, eles meio que iam nomeando as coisas. Só que aqui, de fato, não tinha sentido ser uma fortaleza. A gente falou que os incas começaram aqui o ano de 1200. Mas Peru tem história de culturas mais antigas. A cultura mais antiga desenvolvida no território peruano data de 3.500 anos antes de Cristo. Então temos quase 5.000 anos de experiência. Então, que foram os incas? Foram a culminação de todas aquelas culturas mais antigas, né? Aquele processo de tentativa, erro, até chegar a uma perfeição. Né? Vamos por aqui, por favor. Se aproveitam as raiaduras naturais, colocamos cunhas de madeira e começamos a molhar. A madeira vai começar a inchar e vai cortar pouco a pouco a pedra, e depois talhamos, mantemos o formato com a hemachita, foi a ferramenta mais importante. A hemachita é a base do ferro. Então, mediante percussão, eles começam a talhar as pedras para manter aquele formato. Imaginem, alguma vez foi um todo, foi quebrado, eles juntaram como se fosse um quebra-cabeça. Perfeito, né? Impressionante. Exatamente. Mas muito tempo, muito trabalho. Gente, é realmente impressionante imaginar como que eles faziam todo o encaixe dessas pedras e o tamanho dessas pedras. Elas são encaixadas perfeitamente, sem usar nada no meio, e elas se mantêm de pé. Nosso guia estava falando que foram cerca de 20 mil trabalhadores para construir isso daqui. E aqui, ó, a pedreira fica logo ali do lado. Então eles removiam, né, as pedras dali e usavam para fazer essa construção aqui. Agora vamos começar a subir. Lá em cima tem uma vista bonita, é isso? Tem a melhor vista. Opa! Ó, gente, calçados confortáveis é importante, viu? Tênisinho ou botinha de trilha. Gente, 9h40 da manhã e já tirei o casaco, viu? Aqui é assim, o dia começa bem frio e aí com o sol, porque o sol aqui é muito forte. Então, ó, sempre protetor solar, chapéu ou boné pra proteger. E aí vai ficando quente real, tipo assim, tem até um ventinho fresco, mas o sol esquenta. Então, venha com um casaco bom, mais por baixo, uma manguinha curta, ou se você for encalorada que nem eu, uma regatinha, porque dá calor. E seguimos aqui, ó, ofegante. A gente dá 3 passos, tamo como... E nós estamos no inverno ainda, imaginando o calor. É, então... Essa é a época mais fria, né? É a época mais fria. E nós estamos aqui arregaçando as mangas, tirando o casaco, porque o sol é forte. E agora chegamos aqui no topo, onde fica um mirante. Uma vista muito linda de Cusco. Olha a vista que temos daqui, a praça que a gente foi ontem, ó, pra ver toda ela daqui. Gente, do nada, um Cristo, olha só! Esse Cristo foi um presente das comunidades árabes e palestinas aqui para Cusco. Aqui a maioria da população é católica praticante, né? Confesso que não fazia ideia que tinha isso aqui. E agora estamos descendo... Voltando... para outro atrativo. A descida é mais fácil, meu povo. Só para vocês entenderem, eu tô fazendo essa viagem com uma expedição, com a Araya Expedições, que é uma agência que organiza tudo. Eles organizam todo o roteiro, reservam todos os passeios pra gente, tem várias coisas inclusas. A maioria dos passeios já tá incluso, os almoços também. Então é super prático e você não se preocupa com nada, eles organizam tudo. E tem cupom de desconto para vocês, o cupom Status Viajante, vocês garantem 5% de desconto aqui nesse pacote da expedição de Cusco. E eu vou deixar aqui na descrição no vídeo os contatos para vocês entrarem em contato com eles, fazerem um orçamento, verem as datas, né, da expedição. E são expedições em grupo, eles têm várias datas aí ao longo do ano. E são grupos não muito grandes, por exemplo, ó, o nosso grupo tem 5 pessoas. Próxima parada, chegamos em Qenqo. Aqui é onde eles faziam várias mumificações. Esse era um dos lugares mais importantes e sagrados do Império Inca. Seus espaços eram utilizados para adorar aos deuses, como o Deus Sol e Pachamama. Qenqo se caracterizava basicamente como um centro espiritual, ou seja, um lugar para realizar cerimônias, rituais e adorar aos deuses. Então, eles tinham um lugar muito especial em os diferentes templos para adoração deles, tá? E eles eram trocavam as roupas cada certo tempo, e as joias também. E eram levados para as cerimônias mais importantes. Eles trocavam as roupas da múmia? Uhum, cintas. Ah. Por quê? Porque ainda era como uma pessoa que estava viva, né? Ah, trocavam, sim, as roupas, tá? E para as festas mais importantes, eles levavam as mumificações para que eles estivessem presentes para aquelas festas mais importantes. Por exemplo, uma seria o Inti Raymi, né? A festa do sol. Exatamente. O corpo era trazido aqui, tiramos as vísceras, né? Aquelas vísceras eram levadas a diferentes povos para ser enterrados ou ser queimados, sim? Como um tipo de honra. Lembre que todo governante tem preferência sempre por um lugar, né? Por sua cidade ou um lugar que onde ele era bem recebido, né? Fazer o processo de mumificação, né? Aí deixamos em aquele formato que a gente já viu. Às vezes tínhamos que quebrar os ossos para deixar em aquele formato. Agora, todo mundo fique perto daqui e com uma mão pega a pedra e com outro o teto e me diz qual é mais frio. Por quê? O ar frio desce e o ar quente sobe. Exatamente. Próxima parada, Manos de la Comunidad, um local dedicado à conservação de camelídeos sul-americanos como lhamas e alpacas e ao uso racional da matéria-prima proveniente de sua lã. Lá encontramos vários animais e também uma loja com vários produtos artesanais. Olha as lhaminhas, gente! Lhaminha não, né? Elas são grandes. Aqui a gente pode alimentar elas. Olha só! Gente, é muito legal. Elas puxou muito forte. Gente, vocês sabiam que existem vários tipos de lhamas? Aquela lá de baixo era bem peluda, agora tem essas aqui que tem menos pelo. A gente vai andando, elas estão com a cabecinha atrás, ó. Essa é uma baby alpaca, gente. Essa aqui já são as alpacas, ó. Elas são menorzinhas que as lhamas e bem peludinhas. Essas aqui estão muito engraçadas, gente. Olha isso. Dá nem pra ver o olho. Essa aí ela tá... Ela vai cuspir, certeza. Vai tá chateadíssima, fazendo um barulho muito estranho. Meu Deus! Gente, olha o que tem aqui. Um pouquinho da Índia. Meu Deus, é muito fofo. No final a gente sai nessa loja cheia de produtos, ponchos, toucas, cachecol. Aí aqui tem as peças feitas com bicuinha, ó, as meninas estão provando chapéu. Pra cá tem esses ponchos, olha que lindo esse aqui. Porém, gente, apenas 8 mil dólares. Por favor, toque neste suéter. Podem sentirlo suave, caliente. Se lo elevan es ligero, pero si tocamos esto por dentro y fuera no se siente de la misma calidad, porque este tipo de suéteres han sido cepillados con cepillos de metal para imitar la verdadera baby alpaca. Esto es sintético, es plástico, não é baby alpaca. E aqui eles dão o chá de muinha pra gente, eu ainda não tinha provado. Eu achei muito melhor que o chá de coca. Ela é como se fosse uma hortelã, assim. E também ajuda, né, contra aí os efeitos do mal de atitude. E chegamos agora em Coricancha, também conhecido como Templo do Sol. Aqui foi um dos templos sagrados mais importantes, né, para os incas. A entrada, ela tem um valor de 15 soles e você tem que pagar em espécie, tá? Então, tanto o boleto turístico de hoje de manhã quanto aqui tem que pagar em espécie. E aí aqui eram vários templos, na verdade. Quando os espanhóis chegaram e invadiram, o que que eles fizeram? Eles destruíram uma boa parte para fazer a construção da igreja e do convento de Santo Domingo, que é essa construção que a gente pode ver aqui agora. E aqui nesse lugar a gente consegue observar um misto, né, da arquitetura inca, a parte das construções incas preservadas, né, os templos. Aí tem o templo do arco-íris, do trovão, da lua, trela, vários tipos. E pra cá a parte da construção espanhola, tendo bem um contraste aqui, né. Aqui tem esse negocinho pra gente subir e observar como todas as janelas ficam perfeitamente alinhadas. Olha a peça. Tem que gravar isso, tá? Onde começa, tá? Venha comigo. Continua sendo o mesmo bloco, né? Vem cá. Nossa, ele é inteiro? Olha, é inteiro, é mesmo. Só termina aqui. Entendeu? Nossa. E olha, e tem um contraponto, tem uma talha de inclinação para esse lado e para outro lado. Quem brincou com Legos entende que tem peças que mantêm a estabilidade dentro das construções. E olha, ainda dá para ver o formato, a inclinação perfeita aqui. São construções contra terremotos, tá bom? Uma coisa muito interessante das construções incas são esses blocos de pedra perfeitamente encaixados um em cima do outro, e aqui no meio não vai nada, é só pedra sobre pedra, não passa nem uma formiguinha aqui no meio. E as construções eram feitas todas de forma inclinada, ó, tá vendo? De forma inclinada para proteção contra os terremotos. E aí uma parte delas foi destruída e depois começaram a fazer restaurações. Então aqui do lado esquerdo, que é o original, para o lado direito, que é o restaurado, a gente consegue ver nitidamente essa diferença. O lado direito, que é o restaurado, ele é reto, o original é sempre mais inclinado. E olha aqui perto, chegando bem perto, a gente consegue ver, ó, os buracos entre as pedras, e dá pra ver que foi usada argamassa. Então a gente consegue ver nitidamente essas diferenças e como eram incríveis e perfeitas as construções incas. Olha só, aqui nessa maquete a gente consegue ver bem certinho como que eram, né, os templos, como que era a construção aqui antes dos espanhóis chegarem. E aí esses templos aqui, ó, todos tinham esse telhadinho, e são esses templos que a gente vê aqui. Agora o nosso passeio finaliza com a última parada, parada pro almoço. A gente vai nesse restaurante aqui, peruano, e isso já está incluso no passeio, né? Todos os passeios já incluem almoço. Acho que eu vou comprar essa bota aqui também. Tem que observar bastante. Fashion! Ok, acho que chegou a limonada mais linda que eu já tomei. Olha que maravilhosa. 12 soles, tá valendo super. Chegou agora o nosso prato. Olha que lindo, gente. Todos os pratos aqui são muito lindos. Esse aqui é uma trucha andina, que é truta, né? Aí veio com purê. Era purê de brócolis, eu pedi pra trocar por um purê de batata. E mais uns vegetais, assim, e um molhinho ali no meio. Pra fechar o nosso almoço, trouxeram pra gente esse pisales andino, que é coberto com chocolate e kiwicha, que é tipo um cereal. É bom. Eu nunca tinha comido pisales. Um chá de munha, é o segundo que eu já vou tomar hoje. Dizem que é melhor que o chá de coca pra maior de atitude, então dá-lhe chazinho. Gente, viemos a pé aqui até a Praça das Armas de novo. E olha o que tá rolando. Uma apresentação infantil. Muito fofo. Fofura do dia. Olha isso, gente. Olha que linda. E pra jantar, a gente reservou esse restaurante, chama Chicha. A gente fez reserva pra garantir. Ele fica bem aqui em frente a essa praça. Dá uns 5 minutos, mais ou menos, caminhando lá da Plaza de Armas. Bora ver se é bom. Esse restaurante é bem famosinho aqui. começaram servindo essa entradinha. A gente tá vendo que é bem comum nos restaurantes aqui. Veio pãezinhos e isso aqui que eu não sei o que é, creio que seja uma manteiga, talvez. E agora o prato principal, eu pedi um lomo saltado, acho que é isso. É um prato bem típico aqui. Veio carne, um molho, vários legumes e um arroz com milho de acompanhamento. E pedi um suquinho de abacaxi, muito bom. Conhecem os adobes? Não. Adobes são blocos feitos de barro e palha. São materiais térmicos. Durante o dia esquenta, pela noite mantém a temperatura dentro de casa. O telhado também tem aquela função. Então se usa muito aqui porque a gente está aos 3.750 acima do nível do mar. Então aqui faz frio e o vento esfria bastante também aqui, tá? E aqui em Chinchero tem várias lojinhas. Já garanti o meu poncho, a minha touquinha que eu queria muito comprar. Achei um preço super bom. Foi um poncho e uma touca por 50 soles. Achei bem justo. E estamos com ofegante. Gente, aqui não tem jeito. Qualquer caminhadinha que a gente dá, uma escada que a gente sobe, parece que a gente correu uma maratona. E aqui em Chinchero é ainda mais alto que Cusco. Cusco é 3.400 metros de altitude. Aqui é 3.700. E o nosso segundo dia de passeios aqui em Cusco começa em Chinchero. Aqui é mais um sítio arqueológico que era muito importante na época dos Incas. E aqui nós já estamos começando a nossa visita pelo Vale Sagrado. Então a gente dividiu a visita do Vale Sagrado em 2 dias. A gente vai visitar uma parte hoje e outra parte amanhã. E aí a gente chega nessa parte aqui, que tem uma vista incrível. Já vou mostrar pra vocês mais de perto. E aqui tem várias mulheres com o traje típico, né, aqui da região, vendendo vários artesanatos, roupas, bolsas. Então aqui é um lugar bem legal pra quem quiser fazer comprinhas. Olha que lindo! A gente consegue ver daqui um pedaço da Cordilheira dos Andes aqui, estão vendo? Com a montanha toda nevada. Olha que legal, ela tá fazendo o processo de secagem da batata, ela tá descascando, ó. Olhando de longe não parece batata, mas ó, tudo isso é batata. E aqui a gente consegue ver, ó, as bases das construções. Eles mantinham, né, a base inca de pedras e faziam as construções por cima. Aqui tem uma igreja, ó. A representação da Pachamama, o rio da vida e a Pachamama novamente. Imaginem, isso estava aqui nos muros, sim? E eles usaram como degraus. Próxima parada, Comunidade das Mulheres Andinas, onde vamos aprender sobre os processos artesanais de confecção de tecidos e cosméticos. É muito legal ver como tudo é feito de forma natural, preservando a cultura local desde a época dos Incas. E chegamos sendo recepcionados como? Dá um tchauzinho aí! Devidamente trajados, meu negócio tá caindo aqui. Olá, chicas! Filtrando en esta coladora de último modelo, ¿ya? Se llama Suizuna, mira. Aquí puede ver, tiene espuma como cualquier un detergente, como cualquier un champú. Esto es mi detergente natural, no vayan a pensar que es pisco sour, ¿ya? Obtenemos 24 tonalidades de colores rojos distintos, ¿ya? También nosotras este de aquí utilizamos como un lápiz labial de cosmético para que vayamos a las fiestas, porque aquí las chicas son muy fiesteras. ¿Ya? Más económico, dura las 24 horas a prueba de los 100 besos ya comprobados. Para la pampana, la Pachamama. Al final nosotras hacemos este acabado que se llama ñahui aguapa. ¿Por qué, amigos? Porque representa los ojos de la princesa Inca. E a próxima parada é esse mirante que tem uma vista incrível para todo o Vale Sagrado e também para a Cordilheira dos Andes. A gente consegue ver ali o topo nevado. É muito lindo. E vem cá, olha só. Ali embaixo é a parte baixa, digamos assim, né, do Vale Sagrado. É Pisac, é onde a gente vai amanhã. E vocês sabem por que que se chama Vale Sagrado? É por causa do rio Sagrado que passa lá por baixo. É, agora nessa parte que a gente tá, é a parte mais alta, digamos assim, que é 3.600 metros de altitude. Então é ainda um pouquinho mais alto que Cusco. Gente, e aí, teriam coragem? Meu Deus! Chegamos agora na próxima parada, nós estamos em Moray. Aqui, gente, era um laboratório agrícola. Então eles faziam vários testes, várias experimentações com diferentes sementes, né, diferentes plantas, para ver como que elas se adaptavam, né, onde é que elas se adaptavam melhor. E aqui, cada degrau desse aqui era diferentes temperaturas, diferentes altitudes. Então é incrível pensar na inteligência deles, né, para realmente montar tudo isso. Então temos diferentes sementes para poder conquistar e fazer plantações em todo o território do Império Inca, né? Chegamos agora num dos pontos mais impressionantes dessa viagem, um dos lugares que eu estava mais curiosa para conhecer, que é Salineira de Maras. Aqui a gente encontra mais de 3 mil tanques de água salgada, e essa água é uma água quente e salgada que vem de dentro da montanha e vai abastecendo esses tanques. Isso aqui funciona desde a época do Império Inca, né? O abastecimento de sal do Império Inca era tirado daqui e até hoje eles seguem utilizando. E aí, como que funciona? Na época de chuvas, né, vai enchendo de água, vai enchendo de sal, acumulando, e na época de seca, que vai aproximadamente de maio até novembro, é quando eles fazem a extração do sal, né, quando acontece a evaporação. Olha de onde vem a água salgada. Olha aí. No meio da montanha. É uma água quente, não é? Exatamente, um pouquinho quente, e a composição é 70% sal e 30% água. Como é que explica isso? Olha, o que eu falei aí em Moray, né? Provavelmente entre Moray e a Salineira de Maras fique um lago seco de há milhares de anos, tá? Então as filtrações vai formando um pequeno riacho que vai arrastando pouco a pouco mineral. E essa água nunca para, né, de correr? Nunca para, exatamente. O 80% do trabalho é feito pelo sol, né? Então, evaporar a água. Então agora eles estão fazendo esse trabalho de... Perfeitamente. Durante até novembro, aproximadamente. Depende muito, né? Às vezes muda, mas normalmente é de maio até novembro. Às vezes até dezembro, mas depende muito. Porque sim, pode ser 15 dias, 20 dias, 25 dias, caiu uma chuva e estragou tudo. Mas nessa época é perfeito, porque é mais dá para fazer todo o tempo de exploração. Senta aí, por favor. Aproveita para descansar todo mundo. Essa é a recompensa? Exatamente. Só escolher o que quer experimentar, tá? Oxigênio, tô brincando. Tá. Lucuma, o que era lucuma? Lucuma é uma fruta típica do Peru. Ó, vamos provar aqui de amêndoa e sal. Outro. Esse é bom. Olha a frutinha amarela que ele fica diferente, mas é bom. E além do chocolate, tem várias opções de sal também. Tem moedor. Eu amei esses dois. Carga, né? Eu vou levar, ó, é sal rosa defumado e sal com ervas aromáticas. É 20 soles cada um. Chegamos no lugar do almoço simplesmente com esta vista. Olha esse lugar, gente. Dizer que eu estou simplesmente apaixonada pelo lugar do almoço de hoje. Olha isso, são várias tendas com vista para essas montanhas. Gente, surreal. Chegou já nossas entradinhas. Eles servem esse... de que é mesmo? Vocês lembram? Flor de alguma coisa. Um negócio muito refrescante, muito bom. Eu pedi um creme de batata e... aqui uma saladinha. Uma saladinha. E essa vista aqui, chata. Gente, uma observação sobre o Peru. Todos os pratos são absurdamente bem servidos. Eu acho que desde que eu cheguei aqui eu não consegui terminar uma refeição, porque veio muita coisa, olha isso. Já comi. E ó, ninguém conseguiu terminar, hein? Para fechar o almoço, rolou um momento pintura. Olhem esta obra de arte. Ficou incrível, gente. Aqui temos uma flor com nuvens azuis. Não vejo a minha nuvem. E aqui temos algo que não dá para entrar no mesmo parâmetro de comparação. Claro, tá muito inferior. O nosso tá muito mais incrível, muito mais artístico. É. Profissionalismo. Gente, olha esse filhotinho. De olhinho fechado. Hoje viemos jantar nesse restaurante Il Olivo, é um restaurante italiano, eu amo comida italiana. E aqui eu achei bem mais barato que o restaurante de ontem, viu? Aí tem ó, entradas, saladas, pizzas, aqui massas, né, pratos principais. E todos na média ali entre 30, 40 e 50 soles. Chegaram nossas bebidas, olha que coisa mais linda, vem um canecão enorme. Esse aqui chama bola rosa e aí vem... flor de Jamaica, que é o mesmo que a gente tomou no almoço, achei muito bom. Só que esse vem junto com maracujá e soda. Tchim, tchim! Como todos os pratos aqui no Peru, a apresentação é impecável, tá muito bonito. Eu escolhi um carbonara, mais clássico, né, que não tem erro. E aqui é um ravioli de frango. Bom dia! Mais um dia começando aqui em Cusco e hoje vai ser nosso último dia de passeios por aqui antes de partirmos para Águas Calientes, o vilarejo base para a gente conhecer Machu Picchu. Então hoje nós vamos pegar o trem até Águas Calientes, vamos dormir lá hoje e amanhã finalmente vamos conhecer Machu Picchu, uma das 7 maravilhas do mundo e uma das partes que eu estava mais ansiosa, né? Que eu estou mais esperando nessa viagem. Tô já organizando aqui, ó, minhas malas para sair aqui do hotel. A gente já vai levar as malas pro passeio e depois vai direto para a estação de trem. Vou aproveitar para deixar uma dica para vocês. Eu vim nessa viagem com mala despachada e com uma malinha de mão. Ah, pra não ter que ir com todas essas coisas lá para Águas Calientes, né, para Machu Picchu, o que eu vou fazer? Vou deixar a minha mala grande, né, despachada e essa bolsa no próximo hotel que a gente vai se hospedar aqui em Cusco, porque a gente vai voltar para Cusco, né, depois de Machu Picchu, e vou levar para lá o quê? Só uma malinha de mão, né, com que eu vou precisar, junto com essa mochila. Então já fica a dica para vocês, se vocês puderem fazer esse esquema com o hotel, né, que vocês forem se hospedar, é muito mais prático. E já que eu estou falando aqui de malas, vou aproveitar para deixar uma dica para vocês. Quem me acompanha aqui no YouTube sabe que a GoCase está sempre comigo. Eles têm vários produtinhos maravilhosos para levar em viagem, bolsas, mochilas, necessaire, várias coisas. E nessa viagem não é diferente. Quero compartilhar dois produtinhos que eu amo, que eu sempre levo nas minhas viagens, que é a bolsa Joy. Ela é uma bolsa super espaçosa. Ela é ótima para você levar como um item adicional, além da sua bagagem de mão, né? Quando você viaja só com a bagagem de mão. E o melhor, ela tem esse encaixe que você coloca na sua mala e você vai arrastando, então você não precisa carregar peso. Eu amo. E outro produtinho também que eu trouxe nessa viagem é a necessaire de makes. Ela também é super linda, personalizável, né? Assim como todos os produtos da GoCase são sempre personalizáveis. Ela é super espaçosa, tem esse espacinho pra colocar pincéis, você consegue organizar suas makes super bem. E na parte de cima ainda dá pra você colocar mais alguns produtinhos. Então já fica essa dica pra vocês. O site da GoCase todos os meses sempre tem promoções que valem super a pena. E é claro que tem cupom pra vocês. Com o meu cupom Status Viajante, vocês ainda garantem descontos extras. Vou deixar aqui na tela pra vocês o QR Code e aqui na descrição do vídeo o link da GoCase pra vocês entrarem lá, conferirem e aproveitarem as promoções. Então agora bora tomar o café da manhã e partir pra mais um dia de passeios em Cusco. Do tamanhão desses morangos. E o gosto é bem melhor. Orgânicos, hein? Jeitinho, morangos. Já comido, mas tudo bem, né? O DHB tá no final. Parece uma língua, né? Nossa, maravilhoso. Muito bom. Olha que lindo, gente. E uma curiosidade sobre Cusco que eu descobri hoje. Aqui não existe o conceito de orgânico, porque tudo já é natural. A produção aqui das frutas e tal é tudo sem agrotóxico. Gente, maravilhoso. Estamos começando mais um dia com tour aqui pelo Vale Sagrado. E a nossa primeira parada de hoje foi esse mirante. Tem uma vista incrível. Nós estamos a caminho de Pisac. E chegamos no sítio arqueológico de Pisac, nossa primeira parada de hoje. E Pisac é uma cidade antiga da época, né, aqui do Vale Sagrado dos Incas. E aqui a gente consegue ver muitas construções originais dessa cidade antiga que tinha aqui. Por exemplo, aqui nessa parte que a gente tá, era um espaço, né, nosso guia estava explicando, é um espaço onde várias famílias dormiam. Então eles dormiam todos aqui em conjunto. E aqui, tá vendo, na parede tem esses buracos. Isso aqui eram nichos para eles apoiarem algumas coisas e tal. E aí pra lá tem a parte agrícola, né, num sistema de degraus que eles faziam as plantações aqui. Agora subimos aqui até o topo para ter uma vista ainda mais bonita. E olha aqui a superação, hein? 3.514 metros. Estamos ainda mais alto que Cusco. E eu sobrevivi, gente. Paramos aqui agora na pracinha de Pisac. Gente, simplesmente uma praça com isso. Vista para as montanhas. Que lugar gracinha. E aí pra cá tem uma feirinha muito colorida e muito linda. Vamos desbravar ela agora. Hora das empanadas. Oi. Nossa, gente, o cheirinho tá maravilhoso. O lugar que a gente comeu empanadas chama O Forno. Ele fica aqui, entrando. E aí você vem pra cá. Tem essa loja de joias, chama Yvonne, se eu não me engano. E tem muitas coisas muito lindas, muitas coisas de prata. E é tudo feito à mão, sabe? De qualidade mesmo. E eu achei o preço super justo, gente. E aqui pra trás, ó, a gente consegue ver a produção das joias. É muito legal. Olha que lindo esse pingente que eu comprei. Olha só, é a Pachamama, né? Que é um símbolo aqui do Peru com madrepérola, que é uma pedra daqui. E aí eu tinha essa correntinha aqui, coloquei e ficou perfeito, combinou muito. Eu achei o preço super justo, gente. Foi 120 soles. Vou converter depois em reais e coloco aqui na tela pra vocês quanto que fica em reais. Gente, algo muito comum aqui. As mulheres andam com essas alpacas, ó, tá vendo? Oferecendo pros turistas pra tirar foto. A gente vê em Cusco e aqui em Pisac também, em todo lugar a gente vê. depois de mais ou menos 1 hora de estrada, chegamos aqui no lugar do almoço. Olha que lugar gracinha, gente. Aí aqui funciona assim, ó. É um buffet livre. Várias opções de prato. Sério, dá vontade de pegar tudo. Parece tudo muito bom. E esse almoço já está incluso também no pacote da expedição da Araya. Só as bebidas que é a parte. É que no final tem, ó, sobremesas, incluindo churros. E olha o que vamos provar finalmente. Inca Kola é o refrigerante típico daqui. Tem uma cor no amarelo meio radioativo, mas vamos lá, ver se é bom. Calovinho, será? O gelo? É bem doce, mas é bonzinho até. Provado. Achei que ia ser ruim, mas não é ruim não. E após o almoço, viemos para Ollantaytambo. Aqui tem mais um sítio arqueológico. E aí que a gente usa os mesmos ingressos que a gente comprou lá no primeiro dia, lembra? Já vale para todos esses atrativos que a gente está visitando. Ollantaytambo vem de 2 palavras em quichua. Uma é Ollanta, que foi o nome de um dos principais generais do exército na época dos Incas. E a outra que é Tambo, que significa lugar de descanso. Sim? A função principal de Ollantaytambo foi um centro de preparação, sim? Espiritual para aquelas pessoas que tinham o privilégio de conhecer Machu Picchu. Machu Picchu não estava aberto para todas as pessoas, senão para as pessoas mais importantes. A elite da elite, sim? Os próximos governantes, os próximos sacerdotes. Então eles passavam por um processo de preparação aqui e quando eles estavam prontos, tinham que fazer uma peregrinação até Machu Picchu. Aquela peregrinação provavelmente se fazia em 2 dias, 1 noite. Atualmente se faz a trilha Inca, que são 4 dias e 3 noites. Ó, gente, o passeio finaliza subindo essa escadaria até lá o topo. Mas vocês vão me desculpar, eu acabei de comer, eu tô com medo de subir essa escada, me dá falta de ar, me dá taquicardia. Então, infelizmente, eu não vou conseguir subir. Se você estiver com forças quando vier, com certeza vale a pena a vista lá de cima. E aqui tem essa fonte com água que vem das geleiras. Vocês imaginam como deve ser gelado. Isso aqui é um local onde eles faziam a purificação antes de fazer a peregrinação a pé até Machu Picchu. Então eles tomavam um banho aqui para se purificar e depois seguiam até lá. Aí, em vez de ir lá no sítio arqueológico, subir a escadaria, estamos fazendo o quê? Comprinhas! Achamos mais uma feirinha aqui em Ollantaytambo, em frente ao sítio arqueológico. E estamos aqui passeando, gente. Essas feirinhas são uma tentação. Já comprei meu 2º imã de geladeira hoje. Machu Picchu Pueblo, porque amanhã nós vamos para Machu Picchu. Então agora vai começar uma nova etapa da viagem e um novo vídeo aqui no canal também. Então eu encerro aqui esse vídeo de Cusco. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esses meus últimos 4 dias aqui na cidade.